Olá, eu sou o Ricardo e hoje a gente vai fazer junto as 108 repetições do Ho'oponopono para as mulheres. Essa prática tem como objetivo te curar de memórias, de dor e traumas, libertando você para viver uma vida plena, abundante, saudável e feliz. Para alcançar os resultados transformadores com esse áudio, eu queria te orientar que você diga ou mentalize o seu primeiro nome antes de da palavra abençoada. Por exemplo, se o seu nome é Maria, você vai dizer Maria, abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Tá bom? Agora a gente vai começar. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada. Sinto muito,
por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada,
Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.